No chat. Ah! Funcionou agora. Acho que funcionou. Ouviu? Ouviu? Me ouve? Eu sei que eu liguei meu microfone, que deu, apareceu aqui. Entrou. Você tá ouvindo a Pri também? Fala, Pri. Ai, graças a Deus. Não, delay dá, é normal. Bom, Pri, fala aí. A Pri não tá ouvindo, não? Peraí. A Pri não. Tá. Aqui, ó. Pera. Como é que eu fiz? Então, eu consegui ligar o meu, mas eu não sei como que eu ligo o seu. Como que eu faço, Dan? Mandar aqui, gente. Não tô vivo. Foi? Acho que foi a Pri agora. Oi? Apareci? Quando você tá Vocês estão me falando, vendo? mexe a barra aqui pra mim, então acho que sim. É? Oi, gente. Vocês estão me ouvindo? Responda para mim, por favor. Quem vai ficar no final? Vamos fazer a enquete aqui agora. Quem vocês acham que Agora vão foi. sobreviver na temporada? Deu? Deu. Parece que sim. E aí? Quem é vivo sempre aparece, hein? Senão não é. Enfim. É vivo. Então vamos lá, vou fazer o resumo de novo, vou resumir mais ainda, porque a gente já perdeu um tempo aqui com isso. Obrigada. A nona temporada, ela é dividida em duas partes, que a gente tem desde não lembro qual temporada, mas a gente passa a ter um hiato no meio da temporada. A gente tem uma. Acontece alguns episódios em outubro, né? Regularmente. E aí tem um hiato e passa a ter o resto da. O resto da temporada acontece no ano seguinte. Então, aqui a gente tem a primeira parte, que é a parte em que o pessoal começa a mostrar o relacionamento do pessoal. Né, as comunidades Alexandria, Hilltop, o Reino e o Shanside passam a fazer trocas, né, se comportar como comunidades parceiras ali, e elas englobam, passam a englobar também o Santuário, que é onde ficavam os salvadores, né? No final da oitava temporada, a gente viu que o Rick ele consegue derrotar o Negan. E o Negan acaba virando prisioneiro em Alexandria. Eles precisam consertar uma ponte que caiu, que é no meio do caminho ali entre as comunidades. É rota fundamental para né, para o convívio deles. E o pessoal que era lá dos salvadores, né, do santuário, eles acabam sendo os principais. A principal mão de obra ali, porque eles, né, de alguma forma eles têm alguma dívida ali, eles também são mais fortes, eles também são mais bem preparados. Então eles ficam responsáveis pela reforma da ponte. Ai, gente. Uai, Pri, Caído. você Eu voltou? tinha caído. Caí e Ah, tá. saiu. Na verdade, o Zoom me tirou assim. Ele simplesmente me tirou.
Total. Então Liga agora estou tentando voltar. seu vídeo aí, porque seu áudio já tá saindo aqui. Peraí. Por que Zoom me tiraste? Zoom me tirou, não, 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 não. Simplesmente Voltou, mas deixa eu continuar. A gente tava saiu. lá na ponte, né? Ok. E aí, a gente tem um fator importante, que é o pessoal de Oceanside começar a caçar os salvadores por causa de tudo que eles fizeram, né? A gente sabe que Oceanside é uma comunidade só de mulheres, porque os salvadores mataram todos os homens. Então elas reconhecem quem participou desse ato, né? E começam a caçá-los. Quase eles criam um conflito ali, mas acaba sendo resolvido depois de um tempo. Porém, a Meg também, ela fica revoltada com o fato do Negan não estar morto e sim preso, e ela vai até Alexandria para tentar matar o Negan. O Rick descobre, vai atrás dela. Nisso, ele e o Daryl caem em um buraco, eles ficam brigando lá. E enfim, eles descobrem que tem uma horda de zumbi indo em direção à reforma da ponte. E aí eles conseguem sair do buraco. O Rick vai tentar afastar a horda enquanto o Daryl tenta avisar o pessoal lá da ponte. E aí a gente tem a cena que o Rick pega um cavalo, vai tentar desviar a horda, e ele cai em uma viga de ferro que atravessa o abdômen dele. E aí ele, mesmo ferido, consegue sair dessa, né, dessa desse, desse que ele fica preso na viga, mas consegue sair usando cinto e tal. E aí ele vai e fica tentando. Ele já tá machucado, né, tá delirando. Tem até aquela cena que foi muito bonita na época, que ele começa a ver o Herschel, começa a ver a Sasha, o Shane, todo mundo que já morreu. Ele começa a vê-los, né, assim, nos delírios dele quando ele tá machucado. E eles ajudam né, ele a sobreviver, digamos assim. E aí ele acaba levando os zumbis para a ponte, com a ideia de que a ponte, né, que estava em construção ainda, não suportaria o peso, cairia e ele se livraria dos zumbis. O que não acontece. E aí ele toma a decisão de explodir a ponte, sendo que ele estava em cima da ponte, né? Aí a gente tem a Anne, que era, a gente conhecia ela como Jace, do pessoal do lixão. Na oitava temporada a gente já viu que o pessoal do lixão todo morreu, ficou só ela mesma. E ela passa a integrar esse grupo lá de Alexandria, tem um relacionamento com o padre Gabriel. E a gente já viu que ela tem um contato ali com alguns helicópteros, que a gente não sabe muito bem o que é, mas guardem esses helicópteros, que eles são mais importantes para mais para frente, no que eu vou falar. E o Rick, depois de explodir a ponte, ele é encontrado pela Annie lá na margem do rio. Ela vê que ele está muito ferido e ela consegue chamar esse helicóptero e salvar o Rick. Mas aí eles vão embora, a gente não tem mais notícia deles. Depois a gente tem um salto temporal no meio da temporada. O salto temporal no meio da temporada é engraçado, né? E aí passa, acho que 5 anos, né, Pri? Que a gente já tinha comentado, mas vocês não estavam ouvindo. E aí a gente tem, assim, a Judith, que era uma nenenzinha de colo, né? Ela tinha uns 2 anos, 2, 3 anos, e aí agora ela já tem uns 8, 9 anos. E ela já é uma criança que sabe se virar, né? Ela foi criada pela Michonne, né? A Michonne até chama ela de filha, ela chama a Michonne de mãe, filha do Rick, né? Mas tem essa dúvida se ela é filha do Rick ou se ela é filha do Shane, mas o Rick cria ela como uma filha. E a gente começa a ver o temperamento da Judy, a personalidade dela. A temporada já começa com ela salvando um grupo de desconhecidos ali. E é meio que proibido, assim, eles têm meio que um medo, o pessoal de Alexandria, né, de receber pessoas. Porque mais pra frente eles mostram os flashbacks que a Michonne recebeu uma pessoa que ela conhecia de antes do apocalipse, né? E ela sequestrou a Judith e tal. Então
A gente entende que eles têm esse trauma e não conseguem confiar nas pessoas, mas mesmo assim a Judith salva eles e fala que era o que o pai dela e o irmão dela ia querer. É, esse grupo é um grupo muito importante, que é o grupo da Magna, da Yumiko, da Connie, a Kelly e o Lembro Jake. Acho que é Jake. Jake, não lembro. E aí, eles são um grupo importante, porque primeiramente a Michonne não quer recebê-los por causa desse medo que ela tem, mas ela acaba levando eles para Hilltop e o pessoal de Hilltop aceita eles. É importante também mencionar aqui que a Maggie sumiu. A Maggie, né, depois do hiato, antes do hiato ela tava, ela era líder em Hilltop. Depois do hiato ela, né, eles começam a falar que ela se comunica através de cartas com eles e tal, mas ela sumiu. Ela tá vivendo lá com a George, que é uma outra comunidade que não, até então não aparece. E Hilltop fica sendo governada, né, pelo Jesus e pela Tara. Tara acaba virando ali uma espécie de conselheira do Jesus. Aí a gente tem a parte importante, que é quando a Rosita e o Odin saem para uma missão e eles acabam encontrando sussurradores. Eles ouvem esses zumbis que falam, que sussurram, e eles não entendem muito bem. E depois a gente descobre que é o grupo da Alfa. Os sussurradores são pessoas vivas, né, que usam a face dos zumbis para se camuflar no meio dos zumbis, e eles controlam hordas, né, porque a gente já entende que os zumbis se comportam como um bando. Então eles usam isso como uma arma para proteção deles também, mas eles usam isso como arma. A gente tem algumas cenas importantes, a cena do bebê. Mas a cena mais importante é quando a Michonne e o Daryl, eles matam um grupo sequestram, entre aspas, a filha da Alpha, que é a Lydia. E ela acaba se tornando um elo ali, porque a Alpha fica ameaçando, querendo ela de volta. E o pessoal lá de Hilltop e tal, eles perceberam que ela não trata ela bem e que a menina não é tão má assim. A menina só é. Ela só vive. Ela só faz o que ela faz porque é o único jeito que ela aprendeu ali. Mas quando eles conversam com ela, na verdade, o menino lá, que eu, gente, você sabe que eu esqueço o nome. Harry, É, o Harry. isso. O Henry, ele gosta muito dela, ele cria um carinho com ela e ele passa a querer salvar ela mesmo. A gente acontecem várias coisas nesse caminho, mas o objetivo deles é fazer uma feira para fortalecer essas trocas, esse comércio, né, que eles criaram ali. E durante a feira acontece, eles ficam com medo da Alfa, né, ter um revidar, e mandam um grupo para Hilltop para tentar proteger Hilltop, porque até então eles não sabem que a Alfa sabe que a Lídia tá no reino. A gente tem umas cenas bem violentas, o sequestro lá do pessoal Michonne, Daryl, Carol, a Yumiko tá com eles, e o Siddiq também. Não, o Siddiq aparece depois, né? Eles sequestram esse grupo. É outra, isso, é outra. Eles sequestram esse grupo para tentar, assim, convencer eles a não mexer com eles, falando, né? A Alpha dá uma ameaça, na verdade, ali pro Daryl. E libera esse grupo. Só que quando eles liberam, eles percebem que, na verdade, a Alpha fez um outro ataque. E ela delimitou. Ei, Anubis. E ela delimitou o território dos sussurradores ali. Ela fez estacas e colocou a cabeça de várias pessoas pertencentes aos grupos, incluindo Tara,
incluindo Enid, que era uma personagem que estava importante nesse momento. Tem alguns. O Harry, né, que vai também junto. O Henry, que aí a gente vê a Ele. Carol, coitada, perdeu mais um filho. Essa Mais mãe. uma criança se vai com a Carol, gente. Não tem noção a Carol, coitada. Não tem noção, gente. Tem noção. O casal que tinha perdido o filho no início da temporada, né? O Kenneth, né? Que morre no, na primeira, no primeiro episódio. Eles É também vão, né? verdade. A Né? esposa, né? O marido sobrevive e fica com a criança que a Alpha, né? O grupo da Alpha abandonou. Mas a esposa morre. E mais alguns outros lá que a Alpha O tava. pessoal dos saqueadores, né, que eram os saqueadores que tinham feito um acordo com eles no meio da temporada e tal, para ajudar eles, também vão, Exatamente. também foram dados também. E aí a gente termina a temporada assim. Começa o inverno, a nevasca, o pessoal do reino tem que deixar o reino porque o reino já não aguenta mais, os canos já estão explodindo e tal. E eles têm que atravessar o território da Alfa para chegar em Hilltop. E depois um outro grupo vai de Hilltop para Alexandria. Em Alexandria a gente vê que o Negan salvou a Judith de morrer congelada, porque a Judith sai correndo atrás do cachorro do Daryl. Então, resumindo, é isso a temporada. Agora a gente vai comentar melhor. Ah, um fato importante aqui é que enquanto está acontecendo isso em The Walking Dead, está acontecendo a quarta temporada de Fear the Walking Dead. Em Fear the Walking Dead, a gente acompanha a história de uma família. Eu já até comentei com vocês que eles mostram o início, né? Porque em The Walking Dead a gente não vê o início da questão ali dos zumbis. Porque a gente acompanha o Rick, né? E ele tá em coma durante esse início ali. Então a gente vê algumas cenas esporádicas, assim, de flashback no, nos episódios. Mas a gente não vê o início. E em Fear the Walking Dead, eles mostram o início e a gente acompanha a família do Nick e da. Ah, meu problema com nomes. E da Alicia. E assim, eles. The Walking Dead, ela acontece no, no, na região mais a leste dos Estados Unidos, ali na Geórgia, começa na Geórgia, né? Aquela a primeira, segunda temporada ali nos arredores de Atlanta, e agora eles já estão na Virgínia. E lá em Fear the Walking Dead, eles estão no litoral oeste dos Estados Unidos, na Califórnia. E enquanto o pessoal do Rick está subindo, né? Eles vão da Geórgia para Virgínia, eles estão subindo. O pessoal de Fear the Walking Dead está descendo, eles vão da Califórnia para o México. E aí a gente tem, né? A gente tem uma visão aqui bem subindo em direção, né, ao Canadá ali, digamos, e para cá está descendo em direção à América Latina. E aí a gente vê muito assim, as diferenças de como que os grupos lidam com os zumbis e tal. Mas o importante na quarta temporada é que o Morgan, que, né, ele some lá na oitava temporada, e ele aparece em Fear the Walking Dead. Tem uma personagem chamada Althea, que ela dirige um tanque, assim, não é um tanque exatamente, mas é um carro grande, assim, de blindado. E ela é uma repórter. E ela é. A questão dela é pegar histórias e registrar esse momento para o futuro. Ela fala assim: a gente tem que ter essa história registrada, as histórias das pessoas registradas, né? Tipo assim, como um registro histórico mesmo. E aí ela encontra o Morgan e o Morgan conta a história para ela. Nesse meio, o Morgan encontra os protagonistas, que é a família do Nick, da mãe dele, que eu já esqueci o nome também. E ele passa a ajudar esse pessoal, a viver com esse pessoal.
Só que ao mesmo tempo ele fica falando que ele tem que voltar para Virgínia para encontrar o grupo do Rick. Ele fala que ele deixou uns amigos na Virgínia. Então, tem muito essa conexão a partir desse momento aqui, né? Tem muito essa conexão das duas. Madison, isso, Fiorito, muito obrigada. Tem muito essa conexão das duas séries, né? E é muito, muito, muito massa. Quem ainda não acompanha Fear the Walking Dead, eu recomendo demais, porque é muito bom. Mas voltando. E aí, Pri, o que a gente tem de importante nessa temporada? Tirando o choro, a lágrima nossa, né, de cada dia, né, porque vai sofrer assim, ou série que faz a gente sofrer, né? Tem um finalzinho da temporada, Isa, que a gente não falou, que é a questão de quando a Judy tá com o pessoal lá em Alexandria, e ela tá conversando com o Eugene, falando para ele, tá tudo bem, estamos aqui, e ele tá conversando com ela via rádio, lá no reino, né? Ele tinha consertado o rádio, ele tinha conseguido a questão da transmissão, né? E aí, inclusive, um dos motes deles terem saído, né? Naquela missão deles junto com a Rosita, né? Então Exatamente. ele deixa o radinho, começa a funcionar um rádio, e esse rádio é ótimo, porque eles começam a se comunicar entre si. Então as comunidades, elas começam a se comunicar via rádio. E aí a Judy está conversando com ele. Ela desliga o rádio e aí ele acho que ele sai da sala e aí a gente escuta um som de uma pessoa chamando, perguntando se tinha alguém ali e tudo mais. E aí acaba a série. A gente só vai descobrir um pouco mais sobre isso na próxima temporada. E Acaba a série, não. Acaba... uma coisa que o Fiorito me lembrou também, que eu tinha até comentado e esqueci de comentar agora falando de Fear the Walking Dead, é os Ah. helicópteros. Lá em Fear the Walking Dead, a gente sabe quem são as pessoas dos helicópteros. Eles aparecem, aparece uma personagem chamada Isabelle, que encontra inclusive com a Althea, que é a mesma que encontra o Morgan. A gente descobre mais ou menos, assim, a gente não sabe muito bem o que eles fazem, mas a gente descobre que eles são uma organização, que tem um grupo de sobreviventes, né, organizado, assim, e eles matam qualquer um que encontre com eles, que descubram qualquer coisa que eles fazem. Mas a Alfie, ela acaba tendo um romance ali com a Isabelle. E a Isabelle deixa ela viva contra os próprios protocolos lá. E aí a gente tem essa relação, né, que o Fiorito me lembrou aqui, dos helicópteros que a gente fica vendo em The Walking Dead e a gente não entende por que tem esses helicópteros voando, não tô entendendo nada. E aí a gente sabe também que a gente entende, né, que a N, que era a antiga Jades, né? Eu não lembro por que que ela muda o nome, acho que o nome real dela é N, né? E aí. Isso. E aí, ela conhece essas. Ela conhece, ela é, né? Tem algum tipo de relação com esse grupo, que a gente também ainda não sabe muito bem qual que é. Mas a gente sabe que ela leva o Rick pra lá. Que ela oferta o Rick como uma recompensa, né? Exatamente. Exatamente. E assim, antes de estrear a temporada, já estava se especulando, assim, né? O pessoal começou a lançar essa de que o Andrew Lincoln não ia participar mais, ele ia sair. Então ficou sempre uma incógnita na época sobre se ia sair definitivamente, se ele estava dando só um tempo na série. Depois, quando surgiu a temporada, que ele falou em entrevista, né, que ele queria um tempo com a família, ele estava trabalhando demais, então ele tinha pedido uma pausa, né, da série. O E inter... aí eles falaram de uma forma bem assim, elegante, né? Bem, bem legal, assim, eu acho, né? O interessante dessa entrevista é que depois ele dá uma outra entrevista que ele fala isso, né? Que ele saiu pra ficar com os filhos e que ele se arrependeu porque os filhos estavam cagando pra ele e ele saiu da série que ele era protagonista, né?
Agora eu quero voltar, não quero mais ficar em casa mais com as crianças. Já tá bom, já deu um tempo bom. Até por É isso verdade. eles vão fazer um filme, né, do Rick. Não sei como é que tá, se já tá em gravação, mas É, um pra dos quê? motivos foi esse. Mas não sei, eu ainda tenho esperança de que ele volte. Não sei. Não vou falar nada, mas tenho esperança. Eu tenho esperança que ele volte para matar o Negan, porque ele ameaçou durante a série 50 mil vezes falando que ia matar o Negan. Eu quero ver ele matar. É, eu acho que ele não vai fazer mais isso. Eu acho que eles já. O problema é que eles já transformaram muito o personagem do Negan, né? Então eles transformam muito. Ele começa na nona temporada, ele já é um outro personagem. Então, assim, a gente tem um salto temporal que, e a gente tem a justificativa de que ele ficou preso todo esse tempo. E a gente tem uma personagem que, na minha opinião, é uma personagem muito fofa, muito maravilhosa, que é a Judith. Para mim, ela é muito maravilhosa, gente. Então, ela consegue trazer essa carga emocional para justificar algumas mudanças de comportamento no Negan. Então, eles têm uma ligação muito forte, assim, na série. Começam assim, desde do primeiro episódio em que ele aparece, ela sempre está com ele, então se você, ela sempre está conversando com ele pela grade, assim, então ela pedindo ajuda para ele de escola, pedindo ajuda de lição, ele foge, então tem um episódio que ele foge, que ela fala assim, ah, você pode até ir, ela que não quer deixar, e aí ele fala assim, não, eu juro pra você que eu sou uma pessoa boa, de novo, ela deixa ele ir. Depois ela vai atrás dele de novo. Então, assim, eles têm uma ligação. Na verdade ele volta pro santuário, ele vê que tá tudo acabado, que ele não manda em mais ninguém, né? E aí ele resolve voltar, e quando ele tá voltando, ela pega ele no meio do caminho, porque antes dele fugir, ela fala: se eu te ver de novo, eu vou te dar um tiro. E aí ela atira nele realmente. Não pega em cheio, acho que acerta a moto que ele tá. Mas ela atira nele, ela cumpre a promessa que ela fez. Mas ela percebe que ele voltou, né? Então, assim, ele não é como se ele estivesse voltando pra se vingar, pra matar mais alguém. Ele tá voltando porque ele não encontrou mais nada. Exatamente. Então ele é um personagem. Ele é outra coisa na nona temporada. E ele acaba tendo uma importância muito grande. Ele vai criando uma carga de importância diferente. Da série anterior, da oitava e da sétima, onde ele aparece. E agora vai ter uma outra parte da trama com uma grande responsabilidade. É legal falar também que nessa temporada, a gente tem uma mudança de showrunner. Então, não é mais o Frank que era o showrunner, que era o criador da série. Agora a gente tem a Angela. Angela Kent, que é. E ela dá um novo frescor assim para a série, que tinha muita gente que não estava muito gostando da oitava temporada, e ela dá uma nova cara assim para a série, um novo, né? Ela tem uma nova linguagem, tem uma nova forma de trama, tem a saída do Nick, então fica uma série assim, você toma um susto assim na hora, porque é bem no começo da temporada, né? A gente não está meio que esperando assim para ver logo isso no início. Mas ela consegue construir uma trama muito rica. São muitos personagens novos, então tem muitas pessoas interessantes, tem muitas tramas, subtramazinhas, né, que vão acontecendo. E tem a aparição dos sussurradores e da Alpha, que, cara, a Samantha Morton, ela tá simplesmente aterrorizante, cara. Ela faz muito bem o papel. Deixa eu só Ela fazer é assustadora. que o Anubis, ele parou no governador, né? Acho que a maioria das pessoas que abandonou a série abandonou ele no finalzinho do governador. Vocês perderam a melhor parte da série. Basicamente é isso, porque o final. Eu entendo por que que vocês deixaram de ver, a gente sabe, a gente até comenta sempre aqui, né? Que vai ficando chato, vai ficando repetitivo, mas depois a série, inclusive, né, o que a Pri tá falando, acho que a Alpha dá um frescor muito grande. E eu queria comentar um negócio aqui antes, Pri. A gente percebe, a gente, eu até frisei isso no resumo, que a Maggie, ela sai da série.
E a Meg sai da Isso. série porque a Lauren Cohan, que é a atriz que interpreta, ela assumiu um papel grande na série, né? Ela já era líder de Hilltop. E ela reivindicou um salário que fosse equivalente ao salário do Andrew Lincoln, né? Que é o Rick. E do Norman Reedus, que é o Daryl. E aí o pessoal não quis pagar o salário que ela achou que deveria receber, e aí ela saiu. Eu acho a luta dela muito válida, mas infelizmente a série que ela começou a fazer depois que ela era protagonista foi cancelada. E ela vai Nossa. ter que voltar. O que é muito Não bom deu para a certo. série, porque a Maggie é uma personagem muito importante, muito né, valorosa para a série. Mas tivemos essa reivindicação que não foi atendida. Não sei agora se ela volta com o mesmo salário dos outros dois. Será que deu, se deu certo, se não deu, não sabemos, né? Mas eu achei assim, foi meio vazio, né? Na verdade, assim, a saída dela, né? Foi muito, foi estranho, né? Eles simplesmente falaram, olha, a Meg não está em Rio mais, ela está nessa cidade e acabou. A gente não tem mais nenhuma notícia dela durante ao longo da temporada. Até o final da temporada, né? Até o final da temporada? Na verdade, Foi mais pra frente. a Tarida recebe uma carta dela em Hilltop, né? Porque ela fica se comunicando com eles por carta. Eles, né? Mesmo depois, ela some, mas ela continua mandando umas cartas. Mas mais pro final da temporada ela some mesmo, assim. Não tem mais nem notícia, ninguém tá falando muito dela. Eles só lembram dela como, tipo assim, como um símbolo. Quase como se ela não fosse uma pessoa. Acho que a Pri caiu. É normal, tá, gente? A gente tem péssimas conexões. Meu computador hoje, a gente teve problema com o sistema, consegui fazer a live. Mas tamo aí. Eu acho muito massa Voltou, Pri? Você deu uma travada. Não. Mas acho muito bom a conexão que tem das duas séries, né? Fear the Walking Dead e The Walking Dead. Né? Esse é o momento que a gente tem uma conexão maior. Voltou, Pri? Você tá muda. Aí, Pronto. voltou. Deixa eu ver. Obrigada, Pronto. Noobs. Mas eu tava falando, como você caiu, eu comecei a falar aqui que eu acho muito bacana como que nessa temporada a Fear the Walking Dead começa a comunicar com The Walking Dead, né? Que mais pra frente o Dwight também aparece em Fear. Que a gente sabe que ele tá, né? Em The Walking Dead ele já tava passando por isso, ele tava procurando a esposa dele. E em uma cena lá, o Morgan tá com um casal lá que ele conhece. E eles vão tentar encontrar munição em um lugar. Esse cara era policial também. Ele não é o protagonista, não é tipo um Rick do lado de lá, mas ele também tinha sido policial e ele sabe onde encontrar munição. E aí eles ficam meio que presos assim no ataque zumbi. E eles encontram o Dwight nesse momento procurando a esposa dele. E é muito interessante porque o Morgan, ele se afasta do grupo lá do pessoal com ódio do Dwight, né? Porque o Dwight ele passou, a gente sabe tudo que ele fez, ele era braço direito do Negan. Então, assim, e o Dwight, e o Morgan, ele sai. O Morgan, ele oscila, né? Ele tem um período de. Ele encontra o Rick, e aí ele tá mais ou menos bem ali. Aí depois, quando o Rick encontra ele de novo, ele tá completamente perturbado com as coisas que aconteceram. Ele perdeu a esposa, o filho, então ele
tem essa carga muito pesada, assim, ele é extremamente agressivo. Depois ele passa por aquela fase que ele conhece o menino lá do Aikido. E aí ele fica super assim, todas as vidas importam, todas as vidas valem a pena, não quer matar ninguém. E depois ele despiroca de novo, fica perturbado de novo, ataca os salvadores, né? Quando Jesus tenta prende o pessoal lá em Hilltop, porque ele não quer matar, porque a galera se rendeu. E aí o Morgan não concorda com isso, ele quer matar todo mundo. Então ele oscila. E quando ele volta para, e quando ele vai para Fear the Walking Dead, ele tá nesse nível bem pesado, assim, ele não quer conversar, mas depois ele vai voltando para essa como é que chama? Essa filosofia do não matar e tal. E aí quando ele encontra o Dwight, ele já tá mais nessa vibe assim de não matar. E aí ele acolhe o Dwight, né, e tenta o John. Isso. O John, ele, que é o policial que eu tinha comentado, o John acaba ajudando o Dwight a procurar a esposa. Então, é muito legal também né, a gente vê a montanha-russa, que é a vida do Morgan, e como que as coisas se encaixam nessa, né, nessa linha dele, assim, tanto em The Walking Dead como em Fear. Mas pode falar o que você ia falar, Pri. Não, eu só tô relembrando isso, mas a gente falou isso na live passada mesmo, que o Morgan na oitava temporada ele tá insano, assim, tá? Tem a Carol, que a Carol fica assustada com ele. Tem cenas que ela fala pra ele, não, pera, não precisa, tá bom, já chega. E ele tá assim, tá extremamente, perde totalmente o rumo, assim. E por falar em Carol, essa temporada tem aquela cena que alguns salvadores, depois, né, depois que o Rick explode a ponte e tal, assim, uma grande parte dos salvadores morre e uma parte some. E aí ela encontra, ela sai com o Henry pra ir atrás do Daryl, e no caminho ela encontra com esse grupo de salvadores que ataca ela. E tipo assim, eles roubam o que tem na carroça e tal, e aí para humilhar elas, eles pedem a aliança que o rei Ezequiel deu para ela. E aí aí ela entrega assim, tipo, na frente do Henry, ela fala: "Não, meu filho, deixa eles levarem e tal". E aí durante a noite, ela mostra que ela é a Carol e ela vai lá e põe fogo na galera toda. Sem preocupar, né, com nada, quem que Exatamente. é, quem deixa de ser, ela simplesmente amarra todo mundo e bota fogo. Doida, olha só com que eles estão mexendo, galera. Estão mexendo com a Carol, vai roubar o anel da Carol, querido. E é engraçado que também é uma situação que ela custa aceitar o pedido de casamento do Ezequiel, né? Então, pô, custou aceitar ficar com o anel e aí acontece a situação, né? Tem uma outra cena que eu acho legal, que é um alívio assim, para a série, porque a série realmente eu acho que essa nona temporada ela é bem pesada. Acho que a gente fala isso em todos os Todas. programas, gente. Eu tô achando que em todos os programas a gente vai falar que essa temporada é muito pesada, mas todas são pesadas. Que é a cena que eles encontram o cinema, né? Lá no reino, eles arrumam uma estrutura. E aí eles conseguem fazer a exibição, e isso é o que eles conseguem trocar de verdade com os saqueadores, né? Saqueadores, eu não lembro, que é aquele Saqueadores, grupo sim. que é o grupo que ajuda eles no meio do caminho, e aí ela fala para eles, não, mas a gente pode oferecer tudo e pode oferecer uma concessão de cinema ainda. Então os caras aceitam, né? Só que acabam se tornando vítimas dos saqueadores depois, no final, infelizmente. Inclusive, a gente precisa falar sobre essa cena, que, na minha opinião, até este exato momento, é uma das cenas mais aterrorizantes de Walking Dead. O que você achou? Aquela cena da estaca, para mim, é para fechar, falar tchau, vou embora, não dá mais. Muito pesada, muito pesada.
É muito pesada e eu acho que sim, The Walking Dead. A gente até falou isso em outras temporadas, em outros episódios também. Desculpa, a gente vai repetir, gente, porque não tem como. Ah, não tem É. jeito. A gente tem a evolução de The Walking Dead, né? Primeiro eles lutam contra os zumbis. Primeiro a sobrevivência contra os zumbis. Depois eles começam a entender que a verdadeira ameaça são as pessoas. E aí a gente tem o governador, que é um grandissíssimo filho, né? Não vamos terminar. Mas enfim. E aí a gente cria um ódio do governador, a gente sabe que ele é horrível, que ele é terrível. E aí quando, né, eles derrotam o governador. E aí a gente tem. A gente vai encontrando pessoas que a gente descobre que são piores do que o pior que a gente achava que era. A gente tem aquele grupo que o Daryl encontra, que é horrível também. O pessoal do Terminus, que é terrível também. E aí depois a gente chega o Negan. Aí o Negan é um maldito. Que a gente fala, não, não tem como ser pior que o Negan. O Negan é o nível mais alto de perversidade do mundo. E aí eles vêm com a Alpha, que o Negan, por pior que ele fosse, por mais que ele tivesse algumas atitudes meio contraditórias, você meio que entendia o que o Negan queria ali. Você sabia que, por exemplo, o Negan. Se você faz alguma coisa contra o Negan, ele não vai atirar em você, ele vai atirar no seu colega para ver você sofrer, para todo mundo entender que não pode fazer nada contra ele, porque não é você que vai pagar, é outra pessoa. Então, assim, o Negan, ele tem essa. Ele é possível de se ler. Agora, a Alpha, ela é completamente. Perversa e ela é como se eles vivessem uma seita ali. Apesar que o Negan também tinha um pouco dessa ideia de seita ali, no Terminus também tinha um pouco disso, mas a Alpha, ela consegue convencer aquelas pessoas por meio da violência que ela é quase como um enviado de Deus para guiar aquelas pessoas, porque ela trata como se os zumbis fossem a evolução do homem, né? Então, tipo assim, é um novo nível. Então você tem que se igualar a eles. Você tem que. É a meta a ser atingida. É meio isso. E tem uma coisa que ela fala muito, assim, que acaba se tornando um mote filosófico deles, essa questão é igual você falou, assim, ela é como se fosse um ser sagrado ali para eles, e por base do medo, né, de toda aquela questão deles que são subjugados ali, ela repete o tempo todo, né, nós somos todos mortos, nós estamos todos mortos, não somos como zumbis. Ou seja, a gente não tem absolutamente nada a perder também. Então, eu estou seguindo uma mulher que ela tá tomando conta de um grupo, que ela chama outros zumbis que ficam juntos, mas ela não aceita ser contrariada de jeito nenhum. Então, as pessoas que fogem dos planos, do controle dela, ela vai morrer. Né? Não é nenhuma questão de ah, vou ser castigado, vai morrer, vai ser morto. E de uma forma cruel para poder salientar o grupo de que há importância do respeito. E não Assim. necessariamente a pessoa precisa fazer alguma coisa, né? Tem uma cena que ela tá conversando com o Beta e um cara Isso. simplesmente aparece e ela simplesmente mata ele. O cara, tipo assim, ele não tá. Exatamente. Ela não tem limites, porque ela realmente não, ela é aquele tipo de personagem que não tem absolutamente nada a perder. E isso é muito ameaçador para qualquer pessoa, porque eles não têm um limite de onde eles vão. É igual você falou, Isa. O Negan, ele tinha um controle, mas ele não ia matar todo mundo, porque para ele as pessoas eram recursos. Então, ele precisava das pessoas vivas, ele precisava de usá-las para qualquer coisa, para mercadoria, para alimento, para qualquer coisa. Ele precisava de uma equipe, de um grupo grande, de subjugar a comunidade. Ela não. Ela só quer a sobrevivência da espécie e não importa. O que a gente vai fazer, o que a gente não vai fazer, ela não tem nenhum limite. Para ela vai o que for. Então, isso, a cena do bebê é a cena É, eu ia que, falar. assim, para mim, define. Essa cena define ela, assim. Porque a menina, a mãe, né, ela tá segurando o neném começou a chorar, ela só olha para a menina, ela nem fala nada. Ela dá uma
olhada assim para ela, eu coloco o neném no chão e acabou. Porque eu sei aonde que uma mulher falou, deixa o neném. Nós somos animais, nós temos instinto de sobrevivência. Aqui é o mais forte que precisa sobreviver. Se o neném não está chorando, o neném não pode ficar entre nós. O neném não vai sobreviver. Então, assim, é muito insano, é fora da realidade, assim. É uma da. Acho que é a vila mais assim, que você fica assim, meu Deus. Não, não tem limite ali. E falando da cena do bebê também, lembrei de. São duas personagens importantíssimas que aparecem, que são a Connie e a Kelly. O grupo todo é importante, né? A Magna tem um atrito ali com a Michonne no começo, mas depois ela aceita as coisas como, né, como acontece em Alexandria. E a Connie, ela é uma personagem que ela é surda. E The Walking Dead tem muito disso, da representatividade, né? A gente tem personagens LGBT, a gente tem personagens que não se encaixam nos padrões, né? Tem personagem gordo, tem personagem negro, muitos personagens negros, tem personagem asiático. E aí a gente tem uma personagem que é surda e que a gente. A gente quer que não tem algum tipo de deficiência, a gente não pensa nas coisas. Para pessoas com algum tipo de deficiência. E quando a Connie aparece e tem a cena do bebê, ela não sabe que tem um neném chorando, porque ela não ouve. E aí como é que é, gente? Eu falei o nome dele. Jake, acho que é Jake. Ele aponta É para isso. ela, ele sinaliza, né, faz a linguagem de sinais para ela que tem um bebê chorando. E ela resgata esse bebê. Mas durante a fuga é um pouco agonizante, assim, é difícil de assistir porque ela não ouve. E a gente que ouve, a gente é muito, né, ligado a escutar, você sabe de onde que tem uma pessoa vindo e tal. E ela não ouve, então ela tá sendo atacada por zumbis e por sussurradores. E você acompanha ela em uma cena quase sem áudio, ela tem um áudiozinho assim, você consegue ouvir alguns barulhos assim, mas você não consegue ouvir claramente qual barulho que é, né? E The Walking Dead tem isso. E queria fazer outro paralelo lá com Fear the Walking Dead também, que Fear the Walking Dead também tem uma pessoa com deficiência, que é um cadeirante, inclusive, e que a gente passa a perceber também a relação de uma pessoa com deficiência, uma pessoa que não tem a capacidade de correr, né, da maneira que a gente pensa, né, correr com as próprias pernas, mas ele precisa de um artifício que ajude ele a correr. As duas cenas usam, é claro, as deficiências como recurso narrativo ali, mas sem estereotipar, sem colocar aquilo como um obstáculo. Eles mostram que são pessoas normais, né? Obviamente, são pessoas que conseguem sobreviver da mesma forma que a gente consegue, tem dificuldades, da mesma forma que uma pessoa sem deficiência tem outras dificuldades, né? E eu acho que a Connie é uma personagem muito importante, e a Kelly, ela acaba sendo uma intérprete, né, para Connie. Porque muita gente não sabe linguagem de sinais, a maioria das pessoas não sabe. Então a Kelly fica ali fazendo uma tradução do que a Connie fala, do que os outros falam para a Connie. Mas à medida que as coisas vão evoluindo, você vão vendo que as pessoas vão criando artifícios, criando formas de se comunicar. Se eu não me engano, o Jake sabe linguagem de sinais. A Magna e o Mico, elas sabem alguma coisinha ali, sabem conversar um pouquinho com alguma coisa. E na cena que eles vão salvar a Lídia, o Daryl, a Connie vai com o Daryl e a Kelly fica para trás. Então a própria Connie, ela desenvolve um sistema, pega um papelzinho e fica escrevendo pro Daryl o que ela quer dizer. E o Daryl começa, né, a entrar nesse sistema, adotar esse sistema também, mas ele começa também a prestar atenção nos sinais, que à medida que a série vai avançando, você vê que ele aprende alguns sinais e começa a usar alguns sinais para ela.
Eu acho que é fundamental, assim, na questão da representatividade da inclusão também, né? Até para mostrando que a gente não sabe linguagem de sinais e são línguas oficiais dos países, né? Por exemplo, a Libras é a linguagem brasileira de sinais e ela é uma língua oficial do Brasil e que pouquíssima gente que não tem deficiência sabe. Muito legal isso, sem falar. E assim, eu achei elas particularmente têm uma química legal demais, elas se deram tão certo juntas. E é muito bonitinha as duas, assim, essa relação de irmãs delas, assim, muito legal. E ela marca, a Connie marca, o primeiro possível relacionamento amoroso que o Derek pode ter. Que é muito bonitinho, porque eles começam a construir uma comunicação, né, igual você falou, e ele não entendia nada. E ela fica o tempo todo mó preocupada em escrever no caderninho dela assim para ele, explicando para ele, e depois começa a tentar ensinar ele e tal. E ele sempre muito preocupado com ela, querendo ajudar. Então eles vão desenvolvendo um relacionamentozinho assim, ao Daryl do jeitinho dele ali, meio assim, né? Mas é muito bonitinho ver os dois também juntos, né? É muito bacana. E ele, o Daryl, a gente já falou isso outras vezes também, mas vamos falar de novo. Porque o Daryl é um personagem que a gente vê a evolução dele muito grande, né? Ele, a gente, no começo ele é muito bruto, assim, e agora ele já é um dos personagens mais sensíveis da série. E ele tem essa sensibilidade de entender que ele precisa cuidar das pessoas, né? Assim, não ele como, tipo assim, como um cuidador. Mas ele tem esse cuidado. Ele tem esse cuidado com a Connie. Ele tem esse cuidado com a Lygia. Que é assim, todo mundo meio que tá virando a cara pra Lygia. E ele vira quase que um guardião dela ali. Ele não deixa as pessoas falarem o que quiserem com ela, né? Ele. Tipo, a Lygia até chega a falar com ele. Tipo assim, eu sei que ninguém me quer aqui, eu sei que tá todo mundo incomodado com a minha presença, e ele falou assim, mas isso não tá o direito delas falarem assim com você, não? Então, assim, o Daryl, ele, a gente já falou, já cansou de falar, e vai falar de novo, porque ele é um dos personagens mais sensíveis, e a relação dele com as mulheres é muito importante, porque ele é super amigo do Rick, né, ele acaba virando amigo do Rick, ele sente muito a morte do Glenn, né? Ele sempre fala do Glenn e o olho dele embarga. Ó, o olho dele enche de água, a voz embarga e tal, mas a relação dele com as mulheres é muito mais próxima, assim, ele tem um carinho muito grande com elas. E aí a gente fala da relação dele com a Carol, mais uma vez, né? Porque a Carol tá em um relacionamento romântico com o rei Ezequiel. Mas ela ainda continua tratando o Daryl, tipo assim, o Daryl, ela fala com o Henry no início, assim, esse cara é meu melhor amigo. E ela vai atrás dele, e ela fica tentando sempre, porque o Daryl, quando o Rick some, né? Quando o Rick explode a ponte e o corpo dele cai, as pessoas ficam assim, morreu, não morreu? E eles nunca encontram o corpo. Então o Daryl fica meio que vagando, procurando o Rick, ele tá certo que ele vai encontrar o Rick. Então a Carol vai meio que atrás dele, assim, e fica preocupada, quer que ele volte para algum lugar, né? Seja Alexandria, seja Hilltop, seja o reino, mas que ele volte, para ele não ficar sozinho, vagando atrás do Rick. Porque, né, a partir de um momento a gente já não tem como se encontrar, né? Tipo assim, não é que ele tá perdido ali. Já tem muito tempo. Se ele tivesse perdido, vagando por aí, você teria encontrado. Então, a gente tem isso. E no final da temporada, a gente percebe até que o rei Ezequiel começa a ficar um pouco com ciúme ali. Pede para ele se afastar da Carol. E é quando a Carol, ela rompe com o Ezequiel por causa do Daryl. Porque, né, ele fala com o Daryl pra se afastar da Carol. E tipo assim, é como se a Carol não soubesse dessa conversa. Nem o Ezequiel fala para ela, nem o Daryl, mas ela percebe pelas, né, pelas atitudes de cada um, ela percebe que isso aconteceu e ela fala no final que ela vai embora para Alexandria com o resto do pessoal e entrega a aliança pro Ezequiel.
Então, ela mostrando que, tipo assim, o Daryl é a pessoa mais importante para ela. Não, não tem romance, não tem ninguém que vai fazer eles se afastarem, né? A não ser os dois próprios. Isso a gente vai ter também. A gente tem umas coisas interessantes também na próxima temporada também, né? Sobre o relacionamento dos dois e tudo mais. Sim. Falaremos depois sobre isso, sem spoilers. Semana que vem falaremos. Semana que vem falaremos sobre isso, muito emocionante. Outro personagem que, assim, pra mim ele é tão hipnotizado quanto assustador é o Beto. Eu achei ele um personagem extremamente assustador, porque ele é o cara que segue fielmente, seriamente, religiosamente a Alpha. E ele é tudo que ela precisar. Então, assim, ele é o cara que vai obedecer ela em qualquer coisa. Ele faz tudo por ela, assim. Ele é meio cego isso. Ele, e o personagem, o ator que faz o Beta, que é o Ryan Hurst, ele é um cara muito grande. Ele tem 1,93 de altura. Então, tipo, ele fica muito assustador com a pele. E ele não tira a pele nunca. Então, todo mundo normalmente vai tirar a máscara uma hora ou outra. Até a mesma Alpha, vez ou outra, ela tá sem a máscara. Então, a gente vê muito a Samantha fazendo a interpretação dela ali. Só que ele não. Ele nunca tira a máscara. Então, ele tá o tempo todo conversando com todo mundo, toda hora ali com aquela máscara. Que é uma máscara que depois a gente vai entender mais sobre ela e tudo mais, e vai entender um pouco mais sobre ele depois. Mas é um personagem também que eu achei extremamente assustador. Adorei, gostei. E você falou até da altura aí do ator, eu lembrei de uma coisa, porque para mim o Daryl parece baixinho. Eu sempre vejo como o Daryl como uma pessoa baixa. Só que eu pesquisei a altura de todo mundo e basicamente assim, o Daryl, o Rick, o Negan, eles têm mais ou menos a mesma altura ali, 1,78 m, que não é um homem tão alto, né? Eles passam a impressão de ser o Rick e o Leonigo. Negan, eles parecem, não, né? Como eles, até pela posição de liderança, eles dão a impressão de ser mais altos. Verdade. E aí, pesquisando, eu percebi que o governador é muito alto. Ele é bem mais alto que esses três. E aí tem o Beta, que eu acho que é o maior homem que aparece na série, porque ele é enorme, ele é Ele é muito grande. gigante, e ele vai atrás do Daryl, que é. Mesmo eles tendo essa altura, né, que é a mesma do Rick e do Negan, ele ainda parece baixinho, porque ele tem, né, a estrutura corporal dele dá a impressão que ele é mais baixo. E aí são cenas maravilhosas daquele cara que parece baixinho, né, com aquele cara gigante, ele fica menor ainda. E aquele cara jogando o Daryl pra lá e pra cá, aquela cena é sensacional, maravilhosa. O personagem que é o guarda-costas, é como se fosse o guarda-costas. Então ele tem aquela protuberância que a gente chamava antigamente, eu não sei se a gente fala, que é o guarda-roupa. O cara é um guarda-roupa, ele é grande pra caramba. E aí ele é cabeludo, então ele tem aquele cabelão que é dele mesmo, é o cara, ele tem aquele cabelo, o Ryan, ele é cabeludo. Então fica aquele cabelão, e aí caindo em cima da máscara, assim, e ele andando, e ele anda meio curvado, ele já imita. Porque todos os sonoradores, eles imitam os zumbis, então. Mas ele nunca sai deste personagem. Ele é o tempo todo andando meio igual um zumbi, assim, meio se arrastando. E ele fica muito assustador, cara. Ele é muito, muito louco, velho. E o figurino Tem umas dele cenas. também é muito interessante, né? Porque assim, os demais sussurradores, eles usam roupas que são trapos ali, tipo assim, uma camiseta de malha rasgada, uma calça cargo rasgada, sei lá, um sapato, um tênis rasgado, alguma coisa assim. E o Beta é o único que tem um figurino assim. A própria Alpha, ela usa uma camiseta de malha de manga maiorzinha assim, né, uma t-shirt que a gente chama, com uma regata por cima, uma calça preta, um cinto e uma bota. E é isso a roupa dela, não tem. E o figurino do Beta, ele é totalmente rebuscado assim. Ele usa um colete por cima de uma camisa e uma calça com corte mais, né, mais voltado assim para alfaiataria. E é
O figurino de The Walking Dead é tão genial que, se você reparar no figurino dele, é porque você reparou mesmo. Porque não é um negócio que grita, não é um negócio que destoa, assim. É muito bem encaixado, é muito bem feito. É claro que as roupas são velhas, são escurecidas, assim, de sujo, né? É, ele não tá impecável lá no meio dos zumbis. Mas você percebe que o figurino dele é diferenciado, que ele tem, assim, né, dá essa importância para aparência. Então ele é. O Beto é sensacional, viu? O figurino dele, agora que você falou, que eu fui lembrar, vai ter tudo a ver com o personagem. A gente vai ter que falar sobre isso no próximo também. Você vai ter que fazer essa correr sobre o figurino dele de novo na semana que vem, que vai ter coisa Faremos. importante. Agora, tem uma coisa super legal que eu tava vendo, que acontece nas duas últimas temporadas, né? Na nona e na décima. A nona, a gente tem uma mudança sutil na abertura da temporada. A gente tem uma mudança na abertura da temporada. Ela muda completamente. Ela fica. Aí ela vai contar um pouco da história, de tudo que está acontecendo. Mas no meio dessa temporada, tem uma mudança sutil na abertura da série. Então, tem uma parte da abertura onde aparece um Walker. E aí, quando a câmera vira nessa abertura, aparece o moinho que é de Alexandria, né? Que é aquele moinho de Alexandria, aí vem a logo, assim, da Walking Dead. Quando passa o episódio, 12º episódio, que chama Guardians, se não estiver enganado, o em português eu não lembro, a série, a abertura muda. Então, a abertura, ela mostra os sussurradores. Então, nessa mesma semana, só tem um zumbi andando em direção ao moinho de Alexandria, já tem um sussurrador, porque é o desenho de uma pessoa costurada com a máscara atrás, com uma arma, e um outro zumbi do lado. E, então, isso é importante porque a gente começa a ter umas ideias do que está acontecendo. E na 10ª temporada também, eu vou falar um pouquinho sobre as aventuras que mudam também com o das histórias também. Então, se estiverem assistindo ou forem assistir, eu acho muito legal essa mudança. É muito sutil, assim, mas é muito legal contar a história. Que mais, Pri? Você quer falar de mais alguma cena? Eu acho que a gente passou bastante. Tô tentando lembrar da primeira parte. Ah, a primeira parte tem o ataque de Oceanside aos salvadores, né? Que é uma parte Isso. também muito interessante, porque a princípio você pensa que alguém dos salvadores está querendo criar uma intriga ali, né? Tá atacando outros salvadores. A impressão que dá é essa. Mas você também tem o Daryl que tá revoltado com a presença do sussurrador, dos salvadores. Você tem vários personagens que podem ser suspeitos de estar atacando os salvadores. E aí, mais pra frente, a gente descobre que na verdade é o pessoal de Oceanside. O que tem até uma cena que não faz muito sentido, porque a personagem que eu esqueci o nome mais uma vez. Ela é atacada e ela fala que levaram eles encontram ela meio que desmaiada assim no chão e fala que levou a outra pessoa que estava com ela, que era um dos salvadores também. E aí depois a gente descobre que ela tá no meio dessas pessoas que estão atacando os salvadores, né? A gente pensa, ah, beleza, ela tava encenando, mas é uma cena meio, eu achei um pouco vacilo colocar aquela cena lá. É, isso é verdade. Uma boa lembrança. Uma outra coisa super triste foi a morte do Jesus, que eu acho que ninguém estava esperando também. Não, e o pior dessa cena, eu vou te contar. Eu reassisti, na minha cabeça era O Aaron? Aaron que morria. Eu assisti esperando o Aaron morrer. E aí, quando Jesus morreu, eu fiquei desesperada, porque não sei porque a memória estava alterada na minha cabeça. E aí eu fiquei assim, não acredito. Nossa, Eu não acredito que Jesus é morreu. horrível. E é um ataque assim, e é uma cena frenética, né? Quando tá acontecendo um ataque, você fala meio assim, tá acontecendo um ataque. Mas na hora que ele morre, você fica assim, hã? Peraí, não entendi. Peraí, não aconteceu isso. Muito triste, muito, muito, muito triste. Especialmente porque ele ainda estava ajudando, super ajudando a Tara, né? Então ele fica lá meio de conselheiro com ela, ajudando ela, dando força para ela ser líder, né?
Então ela começa a ter essa responsabilidade em Hilltop e tal. E aí acontece, nossa, é chocante. Cara, tá vendo? Essa temporada é mais triste de todas. Mentira. Mentira. Todas são tristes. Um personagem muito importante também dessa temporada, que a gente ainda não falou muito dele nem nas outras temporadas, mas é o Jerry, que é o, né, É mesmo! ele é um, ele é um, como que eu falo, Pri? Não sei a palavra, mas ele é um braço direito, ele é, ele é. Aparece na hora certa, ajuda, dá força pra todo mundo, é super carinhoso. Sabe aquela pessoa que você queria ter na sua casa num almoço de domingo, assim, tipo. Ele é foda. É um personagem, realmente, a gente não falou dele em nenhuma, a gente não falou muito dele, assim, nas outras lives também, né? É um personagem secundário que ele meio que dá uma sustentação, sabe? As coisas estão acontecendo e ele consegue ser aquela base de sustentação, assim, para que as coisas fiquem bacanas. E ele é muito importante para a ideia do reino, né? E do rei Ezequiel, da rainha Carol. Ele é uma pessoa que super embarca nessa história e ele sempre tá nessa, meu rei, não sei o quê, mas sim, ele é ali submisso ao rei, né? Entre aspas, mas ele tem, né, personalidade própria, ele é uma pessoa inteligente e ativa, mas ao mesmo tempo ele é muito brincalhão, ele é quase infantil, assim, porque ele chega quase ser ingênuo, né, ele é tão bonzinho que ele é quase ingênuo, e ele acredita nas coisas, e nessa temporada ele casa com a Nábila, né? E eles têm filhos, acho que três, se não me engano, ou quatro. Eles têm alguns filhos, né? Durante o hiato, todo mundo aparece com filho. A gente não falou, a Michonne tem outro filho também, que é o RJ, o Rick Jr. A Rosita parece grávida do Sidney, que a gente, onde que eu não estava sabendo, nem que eles estavam juntos, juntos. E ela já está com Gabriel depois disso. Ela não está com o Sidney mais, ela está grávida do Sidney, mas está namorando com o Gabriel. Olha o plot twist disso tudo. Falando 6 anos. E é um recurso de roteiro que não é, ele não é gratuito ali, ele mostra a maturidade deles ali, né, de lidar, tem uma criança vindo, e aí o Gabriel no começo ele fica meio assim, nossa, tipo assim, né, minha namorada, minha companheira tá grávida de um outro cara, e fica essa questão. E até o Dini, que é uma pessoa totalmente inapta para relacionamentos, ele ajuda, ele fala assim, cara, você não vai perder a Rosita, que é a Rosita, né? Porque o Dini também é apaixonado pela Rosita, então ele fala assim, você não vai perder ela por causa de uma bobagem dessas, né? Vocês são adultos, vai lá, conversa com ela, conversa com o Cidic. Ela te ama, você ama ela, pra que você vai criar uma situação desnecessária? Você tem tudo na mão. E eu acho muito, muito legal para mostrar. The Walking Dead tem muito isso, de mostrar as relações humanas, né? E mostrar também como que as relações humanas poderiam ser melhor, né? Mais bem resolvidas. Para mim, eles viram ali meio quase que um trisal, apesar que, né? O Gabriel e o Siddiq, eles não se relacionam, mas eles ficam ali querendo o melhor para essa criança que vai vir, né? Que não tem por que eles criarem uma Exatamente. guerra ali, é uma criança que não tem culpa de nada, né? E eu acho que é uma relação, um elemento do roteiro muito bacana que eles trazem. Eu acho que você falou tudo, assim, ele é um elemento que explica esse conforto que eles estão nessa vida, né? Agora, são todos tão bem acomodados nas suas comunidades, levando a sua vida, a gente está recriando as comunidades, a gente está construindo ela do zero mesmo, a gente está plantando, mas a gente está criando máquinas para melhorar a vida de todo mundo, e aí as pessoas estão fazendo o que
naturalmente, em sociedade organizada, a gente vai fazer, a gente vai começar a mudar a sociedade, vai começar a ter outras pessoas, a gente vai se casar, a gente vai ter filhos, a gente vai ter outros relacionamentos, porque agora a vida está tranquila, né? Então, assim, foram 6 anos de paz, 6 anos de paz acabou, gente. Agora não tem mais paz, agora acabou. Mas nesse meio tempo eles estavam reconstruindo a vida deles. E é muito legal isso, mostrar isso, né? É, e é Como... importante lembrar também que a gente tá falando, a galera teve filhos, e a Maggie também, no início da temporada, ela aparece com o filho dela, né? O filho do Glenn, o Herschel, que recebe o nome do pai dela em homenagem, né? Mas aparece ela, né? Liderando aquela comunidade com um nenenzinho maravilhoso, fofinho. E ela e mostra. E mostra ela conciliando também essa vida de líder, né, de comunidade, e mãe, porque ela é uma mãezona. Mas também ela é uma super líder, super poderosa, que a gente já falou várias vezes que ela é uma mulher extremamente forte, psicologicamente, fisicamente, enfim. E aproveitando isso, aí a gente tem o ponto do Gregory nessa série, que é exatamente Maggie dizendo agora, pronto, mando aqui, não tá certo o que você fez, você vai ser enforcado. E ele é enforcado. Então, muitas pessoas ali no momento ficam meio contra, não gostam muito da ideia, mas ela é firme na decisão dela. E a gente já mostra o Gregory, que é Não, e é diferente da importante Maggie. também a gente lembrar que as comunidades elas estão tentando retomar a democracia, né? Assim, os valores que a gente tinha enquanto sociedade antes dos acontecimentos. Então, o próprio Gregory, ele tinha sugerido eleições para quem fosse liderar Hilltop, né? A ideia das eleições é do Gregory. E aí ele não contente com o resultado, ele, né, a gente sabe que ele é um crápulo, mas aí ele fica não contente com o resultado, mas finge que aceitou. E aí, em um certo momento, ele induz uma pessoa que tem problema com álcool, que é o cara que acabou de perder o filho, né? E esse casal que perdeu o filho já tava meio que culpando a Maggie e o grupo do Rick por ter aparecido lá, que eles estavam vivendo bem antes disso. Que foi só o grupo do Rick aparecer, que todo mundo começou a morrer. Ele queria voltar impresso. Isso mesmo, querido. Com Aí. certeza. Com certeza ele queria um voto impresso. Esse aí é um dos favores. E aí. Ele induz, né, esse cara a atacar a Maggie. É um ataque até violento, né? Ele ataca a Maggie, a Annie chega pra ajudar e ele, né, derruba a Annie, de que cai desacordada. Então a Maggie. Ela entende que aquilo não foi não foi uma ideia. Claro que ela responsabiliza ele. O cara é o ferreiro de Hilltop, então ele é um cara que tem um certo nível de importância ali, então provavelmente o Gregory pensou que, tipo assim, não vai dar nada pra esse cara. E aí, só que a Maggie, ela percebe, ela sabe que né, que tem dedo do Gregory nesse ataque. E aí ela confronta ele, eles têm uma discussão e ela fala, não dá, esse cara não sabe viver em comunidade. E aí tem até uma cena que pergunta para ela, tipo assim, mas se foi o cara, o outro lá que te atacou, o ferreiro, por que você tá matando o Gregory? Aí ela fala, tipo, o Gregory, ele armou a situação para que isso acontecesse, usou, né, ali. De um problema, né, de dependência química de um cara. E ele não é apto para viver em sociedade. Se a gente deixar esse cara viver, isso vai continuar acontecendo, a gente nunca vai ter paz. Que é basicamente o que eles pensam também do Negan, mas o Rick, por algum motivo, ele resolve que ele não vai matar o Negan, que o Negan não vai morrer. Inclusive, Isa, essa cena é interessante. A cena da Meg com o Negan é bem interessante, porque ela vai lá em Alexandria para tentar matar ele, né? E ela chega lá e ela tem um pequeno confronto, né? Um diálogo. E o Negan, ele começa a jogar para ela aquele: ah, eu gosto de matar as pessoas, eu gostava, né, de matar as pessoas, eu tinha prazer, eu gostava daquilo. E porque ele estava querendo incitar ela mesmo nesse momento, para ela poder realmente matá-lo. E ele, na verdade, no final da discussão, ele implora para ela, fala assim: pelo amor de Deus, me mata, deixa eu voltar para minha Lucila,
E aí a gente acha que é só um taco de beijo, mas aí, enfim, a esposa dele, depois ele já tinha falado sobre isso antes e tudo mais. E aí ele tá num nível de desespero muito grande, porque ele não tá aguentando mais, ele quer morrer. E aí ela desiste, né? Ela fala, não, vou te matar porque você já tá morto, você tá muito pior. Então, assim, você vai viver porque você nem tá com mais, cara. Nem vale a pena. E aí ela deixa mesmo ele e ela não mata também. Mas acho É. que não é. E é o personagem, né? A gente não vai falar muito agora da 10ª temporada, mas é um personagem que tem uma importância, né? A não morte dele tem importância lá na 10ª temporada. E aqui, e na nona mesmo, ele salva a Judith, né? A gente não sabe ali se teria alguém, por exemplo, o Siddiq que tava lá, mas ele não, o Gabriel também tava lá. Mas nenhum deles tem a atitude de correr atrás da Judith quando ela sai correndo. E o Negan é o único que, né, tem essa. Larga a corda, porque eles estão numa nevasca, então eles usam uma corda para ninguém se perder. E ele é o único que solta a corda e vai atrás da Judith sem pensar em nada, assim, sem hesitar. Exatamente. Exatamente. E é curiosa essa relação, né? Porque o Negan, ele tem uma rivalidade com o Rick ali no início, né? A gente tem até aquela questão da masculinidade frágil, porque o Negan encontra um homem que, né, que bate de frente com ele ali, que não, né? Mesmo quando o Rick se submete ao Negan, ele não se submete tanto assim. Isso. Então, pro Negan é até meio que tipo assim, uma provocação ele se aproximar dos filhos do Rick, né? Só que ele acaba gostando realmente dos meninos. A gente sabe que ele gostava do Carl. Por mais que ele seja escroto mesmo, né? Não que ele seja escroto e até faça piada com a morte do Carl em algumas vezes, mas a gente percebe que ele sentiu a morte do Carl. E ele é uma pessoa que se preocupa muito com a Judith. Ele fica tentando, assim, por mais que a gente sabe, tem comportamentos questionáveis ali com a Judith. Mas ele fica tentando ajudar ela. Até, por exemplo, tem uma cena que ele tá ajudando ela com o dever de casa. E ela pergunta, tipo assim, ah, se um avião passar por tal velocidade, por um outro avião a tal velocidade. E aí ele vira pra ela e fala. Você já viu algum avião na sua vida? Você acha que você vai ver algum avião na sua vida? Aí ela fala, provavelmente não. Ele fala, tipo, então traz uma questão que vai fazer, né, sentido para você. Porque se você ficar perguntando de avião, você nunca vai ver avião na vida. Não tem aplicação. Não tem aplicação na sua vida. Então me traz outra questão lá, que com essa aí eu não vou te ajudar, não. Então, tipo assim. É um jeito idiota de tratar uma criança, mas ao mesmo tempo ele tem uma certa razão ali, ele quer ajudar ela, mas quer ajudar de um jeito que ela vai entender, pra ela não ficar fazendo um monte de exercício que não tem nenhuma aplicação na vida dela. Assim, eu acho que o salto temporal também ajuda a transformar o personagem, porque ele vai precisar disso, né? Dentro do roteiro é importante para ele. Eu acho que esse salto também faz a diferença enorme na justificativa de que ele se mantém vivo. Porque é lógico que todo mundo, a gente falou isso na live passada, todo mundo estava esperando que ele fosse morrer no final da oitava temporada, todo mundo ficou surpreso com isso. E ele volta esse novo personagem, um novo Negan, e aí a gente vai entender melhor todas as justificativas e um pouco mais sobre ele. É, a gente conhece mais sobre ele, né? Isso. E a gente acaba sabendo até assim, entendendo por que que ele toma certas atitudes, por que que, né, ele faz certas coisas. Ele fala uma frase, acho que com a Michonne, que tipo assim, ninguém acha que tá sendo mal. Que, É né, verdade. eu acho que é meio questionável, mas eu acho que assim. Cada um ali, né, por exemplo, se você pega o Negan, ele tomou as atitudes que, é claro, a gente não vai passar a mão na cabeça e falar, não, tudo bem, ele fez isso por causa que ele achou que estava certo, não é isso. Mas é entender que, assim, para ele aquilo significava um bem maior, aquilo era um meio para alcançar um bem maior, que é, né, por exemplo, quando ele mata
É, o Glenn e o Abraham, ele queria que o grupo de Alexandria entendesse que ele estava falando sério, que ele não estava brincando, que ele ia matar e que ele queria que eles servissem para ele. É óbvio, óbvio que a gente não a gente, né, tem valores morais que a gente sabe que isso é errado, mas que por algum momento, por algum motivo ali, ele achou que era o certo. Ele não estava achando que ele era seu vilão. Ele sempre achava que o que ele fazia tinha uma justificativa para a comunidade dele. Ele achava que ele realmente estava salvando aquelas pessoas, os trabalhadores, que ele praticamente escravizava a galera, né? Mas ele, por algum motivo, ele achava que aquilo era ok. Exatamente. E agora ele vai se transformando, né, gente? Vai ter mais coisas assim que vão até esclarecer sobre ele e tudo mais. Acho que falamos tudo, né, Isa? Acho que sim. Acho que foi tudo, né? Ah, uma coisa, né? A gente comentou, mas a gente não falou ainda. O tanto de gente que morre de personagem importante, né? Principal. Muito, muito, muito. Boa noite, Lai. Obrigada por ter aparecido. Mas a gente perde a Tara, que era. Gente, ela era líder de Hilltop ali no momento. E ela morre. A Enid, eu não lembrava da morte dela, então eu fiquei muito chocada quando eu reassisti. Tá Porque. junto. E a Carol perde mais um filho, né? A gente já comentou. Ela perde a Sofia, que é a filha legítima, né? Dela, né? Biológica. Depois ela perde as duas meninas, lá na temporada da prisão. Depois ela perde. Quem mais? Ela perde as meninas, né, que ela cuida delas, né, que ela tem que matar, né? Depois disso, ela perde o irmão do Harry, Irmão como é do que é? Wayne, isso. O irmão do Harry, que era mais velho, quando ela aparece no meio, ele já era mais velho e tudo mais. O Harry tá pequenininho. Ela tem uma relação com o Harry muito forte, porque ela praticamente vê ele crescer. Então, é mãe dele, assim, meio que adota ela como mãe e tudo mais. E tem um menino Então, lá também da. Lá em Alexandria, quando eles chegam lá. Como é que chama aquele menino? ah, é o filho da gente, como é que é o nome? Que a esposa apanhava, era agredida pelo marido. Gente, como é que é o nome dele? Esqueci. Esqueci Esqueci. também. A família, o crush lá do Rick. Esqueci o nome do menino, gente. Exatamente. Então, assim, a gente tem muitas mortes. A gente tem a Carol perdendo o filho mais uma vez. A gente percebe a dor dela. A gente percebe o quanto que isso abala ela mais uma vez. Que a Carol também tem, né? A gente falou da montanha-russa emocional do Morgan. Mas a Carol também vive essa montanha-russa. Porque ela, né? Ela vem numa crescente, assim, de força. Tanto física quanto emocional, psicológica. Mas ela vai, né? Ela começa a crescer, aí ela perde a filha. Aí ela vem fortalecendo, fortalecendo, aí ela perde as duas meninas. Aí ela sempre tem alguma coisa que quebra ela, que derruba ela. E muitas mortes de crianças que são praticamente filhos dela, ou são filhos mesmo, né? E coitada, perdeu todo mundo. Não, e o ar das crianças todas que ela relaciona, né? Por isso que eu tô pensando, cada vez que a perspectiva vai mudando, o comportamento vai só sofrimento. Ela fica muito abalada com a morte do Henry. E ela tem uma coisa muito interessante sobre a Carol. É, depois que o Harry morre, ela meio que ela fica tomada de um ódio, de uma vontade de vingança tão grande, que isso vai atrapalhar algumas coisas. Então, é só vocês terem uma ideia que algumas das atitudes dela vão se tornar um pouco questionáveis, porque ela está com uma sede de vingança muito grande, né? Então, ela quer muito pegar ela, ela quer muito matar ela a qualquer custo. Ela coloca isso na cabeça dela e ponto, acabou. Quer Mas matar, precisa matar. deixa isso aí pra semana que vem, que é da 10ª temporada. Por enquanto ela tá tranquila ainda. É. É, Ela sobre a próxima. é tipo assim, ela é uma das pessoas que tá com ódio da Lygia por causa da Alpha e tal, mas chega um Cuidado. momento que ela até
ela percebe que a Lídia entende né, que a existência dela ali põe em risco o grupo, e a Lídia tá querendo fugir desse grupo. Ela fica tentando sair, ela fica tentando resolver, ela tenta se matar e ela não consegue. Então, no momento que a Carol percebe isso, a Carol falou: opa, então essa menina, ela não é o que eu tô achando que ela é, tipo, um infiltrado ou alguma coisa assim. Então, a Carol, no final dessa temporada, ela até demonstra um pouco, assim, de empatia com a Lygia, que era uma pessoa que tava todo mundo odiando, exceto o Daryl e o Henry, né? Mas o Henry morre e a menina fica praticamente Tadinha. sozinha. É verdade. É muito triste. É muito triste. Bom, acho que é isso, né, Pri? Acho que sim. Hoje Acho que sim. a live durou bastante, quase 2 horas, mas a gente teve muitos problemas no início ali. Então, vocês desculpem a gente teve problema com os aplicativos e enfim. Mas muito Acontece. obrigada quem apareceu aí, quem interagiu com a gente no chat. Se teve alguém que entrou e não interagiu também, muito obrigada. E acompanhe o Pão de Queijo em todas as redes sociais, sempre Pão de Queijo, como tá aqui, arroba Pão de Queijo no Instagram, Pão de Queijo no YouTube. E toda segunda-feira a gente grava o podcast regular é sempre um tema diferente, né? Às terças-feiras, às 10 horas, a gente grava o nosso Talking About Dead, falando sobre Talking Dead, também comentando um pouco sobre as séries derivadas. E acompanhe a gente lá no Instagram, que vocês vão saber mais sobre o que a gente faz. A gente publica também no blog. Semana passada a gente fez duas publicações sobre o Esquadrão Suicida, novo filme aí da DC que tá arrasando. E é isto. Muito obrigada, Pri. Fala aí sobre o seu Obrigada, gente. perfil também. Meu perfil de terror, arroba Fala do Terror, é lá no Instagram. Lá no Instagram e notícias, informações sobre o universo de terror e horror em geral. E muito obrigada. Até Falando nisso, sexta-feira é sexta-feira 13, hein? Queremos conteúdos. mais. Coisas interessantes.